Bem-vindo à rubrica A Conversa Com, do Cine Teatro de Estarreja. Hoje o convidado é António São Lourenço, talvez mais conhecido pela sua faceta de maestro, do qual deixamos aqui algumas breves notas do seu riquíssimo e vasto currículo, diretor artístico da Orquestra Filarmónica das Beiras, desde 1999, e também do Coro Regina Coelho entre 83 e 2008. É responsável, é do Centro, responsável pelas classes de cor e direção da Universidade de Aveiro e mestre adjunto da Orquestra Sinfonica de Lisboa. Em 96 terminou o mestrado em Direção de Coro e Orquestra pela Universidade de Cincinnati, nos Estados Unidos, onde foi também assistente, tendo concluído mais tarde o doutoramento em Direção de Orquestra. O seu gosto e interesse pela música começou aos oito anos de idade na Fundação Carlos lubengen onde estudou violino e fez parte do Coro Infantil. Estudou canto na Academia dos Amadores de Música, tendo concluído em 1990 o curso superior no Conservatório Nacional de Lisboa. E muito mais podia referir. Podemos ficar por aqui? Sim, acho que sim. <laughs> a minha pergunta é, a transição do canto para a direção foi um objetivo que ganhou força ao longo deste trajeto académico ou até que a voz mudou não foi suficiente para continuar a vibrar as cordas vocais? Hum, bom, o canto sempre fez parte da minha vida desde que eu tenho memória hum, e até porque, enfim, o canto é uma coisa tão natural ao qualquer, a qualquer can, cantar é uma coisa tão natural a qualquer ser humano e de facto foi a minha a minha primeira abordagem à música o meu primeiro contacto com a música foi através do, do canto em coro infantil. Que, aliás, é uma prática que seria muito boa. Se nós a pudéssemos ter de uma forma mais generalizada na nossa sociedade. Porque é a forma mais fácil de se ter contacto com a música, qualquer pessoa tem voz, qualquer pessoa pode cantar. Portanto, isso foi sempre presente, ainda hoje, realmente continua a ser. E, inclusive, já agora acrescento aí um promenor ao, ao, ao currículo, que é uma coisa que de facto eu não menciono muito, mas eu tive experiências muito interessantes em grupos vocais. Uh, ainda antes de, de haver as, as chamadas boys band ou girl band como, como entretanto ficaram muito famosas no, enfim, há, um, há uns anos atrás Eu tive, fiz parte de um projeto Que ainda há umas memórias aí no YouTube e, numas, e na RTP Que era o Stake 5, que era um grupo de jazz vocal Um bocadinho modelado naquele um, Nos Manhattan Transfer, nos Singers Unlimited e outros grupos E portanto foram experiências também muito interessantes digamos paralelas à música clássica que foi que eu sempre estudei mas numa altura em que eu também já dirigia portanto continuei sempre a cantar aliás depois fiz parte do Corvo benca portanto foi a minha, a minha primeira profissão enquanto músico foi cantor no coro benca e já dirigia quando quando continuei sempre sempre a cantar o, hoje a minha direção divide-se entre a direção de cor e orquestra mas continuo a dirigir coros, nomeadamente sou o responsável da classe de cor da Universidade de Aveiro. A transição para a direção deu-se precisamente enquanto, enquanto já era cantor no corpo do Benken e hum, comecei a desenvolver alguma curiosidade sobre a direção. Na altura ainda não era uma questão de ser direção de coro ou direção de orquestra, a direção era uma área que me estava a levantar alguma curiosidade. Eu tinha 20 anos, 20 muito poucos anos e depois um, surgiu a primeira oportunidade de dirigir um coro, que é normalmente sempre mais fácil, um, enfim, ou haverá mais oportunidades de dirigirmos coros do que orquestras, porque orquestras não há assim tantas, e orquestras na maior parte das vezes estamos a falar de contextos profissionais, enquanto que a nível de coros amadores há centenas, milhares em, em Portugal, e portanto a prima, o meu primeiro contacto real com a direcção deu-se a partir daí. Uh, de uma forma enfim na altura um pouco precipitada mas que, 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 que definiu o meu o meu percurso eu posso contar essa história porque eu acho que é é uma história enfim marcante eu cantava no coro a de Shelley de Lisboa aí que eu fui diretor artístico sim mas antes eu cantava cantei nesse coro esse coro era dirigido e foi fundado pelo meu pai uh, e infelizmente em 1983 eu tinha 21 anos ele sofreu um acidente gravíssimo, do qual viria a falecer, e o coro, de um momento para o outro, viu-se sem mestre. E tentámos, os responsáveis do coro, tentaram, durante algum tempo, encontrar um substituto. Não foi, na altura, no imediato, não foi fácil. Eu eh, disponibilizei-me para, enquanto não houvesse um substituto, fazer os ensaios e acompanhar o coro. Isto aconteceu a partir de outubro de 1983. Em dezembro, houve um primeiro concerto. Com o coro, ainda não havia um, um maestro oficial, fui eu que dirigiu o, o concerto e a partir daí a direção do coro entendeu que não precisava de procurar um, uh, dando a continuidade à procura do maestro e portanto pode ser que a minha carreira de maestro começou desta forma uh, e de facto foi aí eu realmente percebi que era isto, era mesmo isto que eu queria fazer. Uh, eu já estudava canto e, e aí respondendo um pouco à tua pergunta... Eu estudava canto, era uma coisa que eu gostava de fazer, mas devo dizer que não me sentia completamente confortável a cantar a solo, a cantar, portanto, de frente para o público. Sentia-me muito confortável a cantar em grupo, seja em coro, seja em grupo solista, portanto, com, nem que fosse um dueto ou um trio, mas ser eu completamente sozinho, devo dizer que já era uma coisa que não me deixava. Com, com, com à vontade. Quando comecei a dirigir coros, não sei se o facto de estar de costas para o público começou-me a deixar muito mais confortável. <laughs> não sei se, enfim, às vezes brinco um bocadinho com isto, é muito mais fácil estar de costas para o público. <laughs> Portanto, a verdade é que eu aí senti, pronto, percebi que era aquilo que eu queria fazer e sinto-me muito confortável, comunico com o coro e com a orquestra. Não tenho nenhum problema de, de comunicar visualmente, de fazer caretas se for, se for preciso, mas estou de costas para o público, é muito confortável. Portanto, eu respeito muito e, e aprecio muito os, os, os músicos, os cantores que, que dão a cara, que, que, que quando estão a fazer música estão a encarar o público, porque hum, para mim a tarefa é mais fácil a esse nível. <laughs> Bom, mas pronto, e portanto essa transição foi assim. Agora a passagem para a direção de orquestra surgiu de uma forma natural, mais tarde, portanto estávamos em 83, quando eu comecei a dirigir, na altura quase uma forma empírica, rapidamente percebi que precisava de ganhar ferramentas e portanto comecei a procurar todas as possibilidades que havia de estudar direção. Na altura em Portugal não havia, não era possível estudar direção de uma forma oficial, regular, ou seja, as, as escolas... Uh, bem na altura ainda não havia propriamente escolas superiores de música como há hoje o curso superior de Sim. música fazia-se no conservatório foi lá que eu tirei o meu antigo curso superior de música portanto as escolas superiores de música é um processo posterior e a introdução da direção como disciplina nas escolas superiores de música já é muito posterior já é numa altura em que eu e outros colegas meus da mesma geração que também estudaram fora, regressaram a Portugal e começaram a ensinar na, nas universidades. Portanto, na altura, o que havia eram estágios, cursos de uma semana, 10 dias, 15 dias, aqui e ali, e durante ali entre 1983, já em, a partir de 1984 até 1990, eu fiz N cursos desses. Todos os que havia em Portugal quando havia, aproveitava, eram poucos, muito poucos. E, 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 e no estrangeiro, em Espanha, em França, na Bélgica, na Suíça, noutros países, sempre que era possível eu ia estudar a direção. Inicialmente direção de couro, mas aos poucos nós começamos a sentir que queremos mais, queremos, que queremos dar o passo seguinte, queremos, queremos continuar na nossa, na nossa formação, ter desaf desafios mais exigentes e portanto a direção de orquestra seguiu também digamos neste uh, foi natural digamos foi foi a, a continuação deste deste percurso quando fui estudar para os Estados Unidos já tinha muito a ideia de que queria estudar a direção de orquestra uh, e, e portanto assim assim aconteceu estive lá quatro anos dois anos a fazer mestrado e iniciei o doutoramento e depois concluí o mais tarde só na parte, digamos, final, que era a elaboração e a entrega da, da, da tese. Muito bem. Eu sei que, que grande parte do teu tempo dedicas à que é esta Firmulha das Beiras. Uhum. Então, como é que se gera uma formação como, como, como a OFEB há cerca de um ano em casa ou com atividade reduzida? Pois, é uma situação de facto uh, muito complicada a que nós nos tentamos habituar, uh, mas que eu devo dizer é que não me consigo habituar, aliás acho que cada vez é mais insuportável, uh, devo dizer que me está a custar mais este segundo confinamento do que o primeiro. O primeiro fomos apanhados de surpresa, foi assim um choque, acabámos por ficar bastante tempo parados porque nós, nós fizemos o último concerto antes do primeiro confinamento no dia 8 de março. Está quase a fazer um ano. Tínhamos na, na véspera, esse concerto foi em Aveiro, integrado no programa Música na Escola, o um concerto para famílias. Ainda estávamos, já, já começavam a, enfim, as coisas já andavam por aí, mas ainda não, não tínhamos parado. Não, não, ninguém na altura imaginava a dimensão que isto ia tomar. Na véspera, no dia 7, tínhamos feito um concerto fantástico uh, no, no Campo Pequeno em Lisboa, com, com, com os Capitão Fausto. Uhum. Um concerto para milhares de pessoas, no dia 7 de março, no dia 8 em Aveiro, um concerto para famílias, um concerto de música na escola, e parámos. Estivemos assim até meio de eh, julho. Portanto, tivemos quatro meses parados, e finalmente em julho, estava tudo cheio de vontade de voltar, não é? Podemos, de facto, recomeçar. Um, depois era o nosso mês de férias habitual, é sempre agosto, e também nem sequer pusemos a hipótese de, de o alterar, porque também não havia, digamos, a dinâmica na altura para se fazer coisas ainda era muito, muito reduzida, não é? Não chega só nós que podemos trabalhar, é preciso também haver sítios que queiram receber os concertos e fazer os concertos, e ainda havia muita, muita insegurança e muito recém em relação a isso. E também porque, obviamente, a nossa agenda não tinha sido preparada para fazer nada em agosto. Portanto, depois do mês de férias, retomámos uma atividade regular, permanente, sem, quase sem quebras, até ao ano novo. E, portanto, devo dizer que fizemos o um mês de janeiro com, enfim, com, com os concertos que normalmente fazemos, costumamos fazer. Com... A única coisa foi que. Houve, aliás, aconteceu também esta região, não é? Necessidade de trocar, alterar horários e de fazer coisas, mas a verdade é que as, as atividades estavam a acontecer uh, uh, em, em pleno, digamos. Eu direi que de, entre outubro e dezembro tivemos, tivemos muitos, muitos adiamentos e muitos reagendamentos, mas as coisas aconteceram e tivemos apenas um único cancelamento, digamos. Houve apenas uma, uma coisa que estava previsto fazer e que não se fez. De resto, aconteceu tudo normalmente. Fizemos concertos de novo. Aí sim, já com menos atividade do que era normal, e depois veio a segunda veio o segundo confinamento. Segunda vai. Um, que, eu digo-me, para mim, a nível pessoal está a ser mais, mais complicado de suportar, não é? Estamos... Um, uh, eu acho que eu acho para todos, ou para a maioria das pessoas, não é? isso está, está a acontecer. Sim, e, e vamos lá ver, há, há, obviamente há duas situações diferentes para, para, que se põem nesta questão de confinamento. Há... A parte material, digamos assim, para quem depende de um trabalho que deixou de haver e que, obviamente, fica numa situação muito complicada, e a nossa área está a viver momentos dramáticos, não é? todos nós temos a consciência do que é que acontece. Não estou a falar só dos artistas, estou a falar de tudo o que está à volta da atividade cultural, não é? Toda uma atividade económica, porque um concerto não são só artistas, há muita gente envolvida. Uh, e portanto isso, tudo isso está a ser uh, dramático mas mesmo para quem enfim, está numa situação uh, mais confortável porque está ligado a uma instituição em que não deixa de ter o seu garantir o uh, digamos o, o o pagamento às pessoas que é devido o estar em casa parado não fazer música e, e a mim particularmente neste momento não, não ter a noção de quando é que podemos recomeçar, não perceber quando é que vamos começar, mesmo sabendo que agora dois ou oito dias, pelo que dizem, vai, vai ser lançado um plano de desconfinamento e nós temos, a estou aqui a aguardar com muita ansiedade de perceber se vão, quando é que vão abrir os espaços culturais, mas não é no dia a seguir a abrirem que nós começamos a fazer coisas porque hum, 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 e como e os vamos fazer, não é? Exato, para já o que é que vai abrir? Em que condições? Bem, nós fizemos, já atravessámos aquele período todo, de setembro até ao ano novo, até ao princípio de, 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 de janeiro, já o atravessámos todo com, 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 com muitos condicionalismos, não é? Dizer, já não fizemos tudo como costumávamos fazer, já tivemos que reduzir a dimensão de músicos no palco, garantir condições de, de afastamento, etc. Portanto, já houve toda uma, uma outra realidade que se que tivemos que encarar e que mais ou menos começámos a, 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 a assimilar e, e que estava a funcionar, portanto isso, sabemos que isso mesmo quando reabrirem os espaços culturais não vai deixar de haver até eventualmente pode ainda ser mais apertado mas, mas pronto estaremos preparados ou tentaremos estar preparados para isso, aliás devo dizer quando recomeçámos a atividade da orquestra não começámos a fazer coisas com a orquestra toda junta, eu dividi a orquestra em grupos pequenos, isto em julho passado e video-orquestra em grupos pequenos e começámos a apresentar-nos com formações mais pequenas, uh, para precisamente tendem a atenção a estes problemas das, das, das limitações de, de número de músicos no, no espaço, etc. E estamos preparados para continuar a fazer isso. Agora, um, a incerteza é, mesmo que, que, que na semana que vem Tínhamos uma data em que sabemos que os espaços vão reabrir, os concertos não acontecem do um dia para o outro. É preciso agendá-los, é preciso que os espaços uh, tenham tempo de divulgar o, as atividades, também não podem programar nada agora sem saber, tu sabes o que é, tens essa responsabilidade aí. Não, não, não adianta estar a marcar coisas para o fim de março, que não acredito que isto seja possível, mas mesmo que seja possível a partir de abril, sem ter a certeza se vai ser possível. E depois também não é em 15 dias que se agenda um concerto e que se organiza e que se divulga, etc. Além de que seguramente, porque obviamente tenho estado em contato com muitos diretores de teatro e de espaços culturais, têm uma série de coisas em carteira que estão à espera que haja reagendar de agendar. e depois é preciso <laughs> claro. conciliar datas e uma série de outras coisas, não é? Portanto, a esta, toda esta incerteza, toda este, este não saber quando é que começamos porque vai ser permitido e depois quando for permitido quando é que verdadeiramente podemos começar a trabalhar e fazer o quê é de facto bastante angustiante uh, enfim já para não falar de que nós temos compromissos com coisas marcadas por exemplo já para o fim de abril que implicam grupos estrangeiros que já têm passagens marcadas compradas têm tudo e que neste momento ainda nem sabemos se vai não vai ser possível Portanto, há toda toda uma situação uh, para gerir, que, que, é, que é obviamente bastante preocupante e às vezes até angustiante, e, e obviamente eu nem quero neste momento ainda pensar muito no futuro a médio prazo, porque obviamente estou neste momento preocupado com, com o amanhã no sentido mais próximo, não é o que é que vai acontecer daqui a um ano ou nos próximos anos, mas temos a noção de que. De que não será fácil o futuro a médio ou longo prazo, porque isto vai demorar algum tempo a recuperar, não só do ponto de vista económico, como também nos hábitos das pessoas, nos, enfim, alguma coisa, ou muita coisa se perdeu ou se está a perder e não sabemos ainda quando é que isto termina. E essa é talvez a maior, a maior angústia, preocupado, porque para todos os efeitos uma orquestra não deixa de ser um, uma equipa. E a equipa não está a treinar, não é? Está parada. Uh, e, e... Se a orquestra jogasse futebol, se calhar treinava e jogava. Se calhar <laughs> mesmo sem público, mas, mas treinava <laughs> e jogava. Quer dizer, nós podíamos, não estamos impedidos. É, também é importante dizer isto, nós não estamos impedidos neste momento de, de ensaiar. Sim, Aliás, sim. A, a última regra dizia que os equipamentos grupos artísticos podem uh, ir fazendo trabalho, enfim, com todos os cuidados e preparar. Preparar a atividade futura. Sim, mas essa, as, as orquestras não funcionam assim. Isto não é uma companhia de teatro ou uma companhia de bailado que está a ensaiar uma peça durante dois ou três meses, ou um bailado durante vários meses, e portanto há uma preparação que precisa de tempo até ser apresentada. As orquestras profissionais não funcionam assim. Uma orquestra profissional faz programas diferentes todas as semanas e ensaia nessa semana para esse programa. Qualquer ensaio que eu fizesse agora para uma coisa daqui a um mês, eram um ensaio de atado à rua. Quando aqui um mês voltássemos a ensaiar, 90% do que se fez estava perdido, porque a lógica de trabalho de uma orquestra é muito diferente. Uma das coisas que as orquestras normalmente não, não desenvolvem tanto é, por exemplo, a questão da memória no sentido de um trabalho baseado na memória. As orquestras leem uma, uma, uma partitura a primeira vez, têm na Ensaiam os detalhes daquela partitura naquele, naquele momento e aquilo está presente. é um trabalho intensivo durante uma semana e está presente para se apresentar. Na semana seguinte estão a fazer outra coisa e aquele trabalho que se fez vai-se perdendo. Eu, claro, na, na atividade da Filharmonia fazemos muitas vezes repor programas que já se fizeram, porque muitas vezes temos que digamos, ajustar a nossa agenda às agendas de, de, dos locais onde atuamos. E às vezes pretendem um programa que não é rigorosamente naquela semana em que foi ensaiado e é um bocado mais para a frente. E, de facto, temos alguns programas, até em carteira, que digamos que estão normalmente preparados. Eu tenho sempre que fazer um ou dois ensaios, sempre que vou refazer um, um, um concerto. Se for uma coisa recente, que se fez há uma semana ou duas, bom, se calhar não precisa, um pequeno ensaio de colocação é suficiente. Agora, quando é um programa que não se faz há dois meses, ou há três, ou há quatro, tem que ser reenseiado porque todo o, o, o trabalho de detalhe, o trabalho de promenor, eu não vou dizer que fica tudo perdido, claro que não fica. Os músicos, quando já tocaram uma peça, alguma coisa ficou lá. Quanto mais não seja, ficou nos dedos, há a parte da memória musical que ficou lá. Mas os detalhes, o tocar em conjunto, o, tudo isso se perde. Tem sempre que se, que se recuperar, não é? É muito diferente, por exemplo, de um coro, em que os coros, mesmo os coros profissionais, os coros amadores só memorizam, não leem não partituras. Mas oh. mesmo os coros profissionais que, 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 que leem partituras, mesmo no coro há um trabalho de memorização completamente diferente. Eu tenho uma experiência interessantíssima com. Quando cantava no coro Gulbenkian, num concerto com a orquestra Gulbenkian, estávamos num, num festival de música em França, numa igreja, e a, e a eletricidade falhou. É uma coisa. Que já me aconteceu muitas vezes, até em Portugal, mesmo com a filarmonia, com outros, com outros grupos. Um, estávamos a interpretar o Messias de Andel, e a elicidade falhou, a orquestra tocou uh, um compasso e calou-se, e foi-se foi calando, e o coro levou aquele número todo até ao fim, às escuras. Porque os coros acabam por memorizar. O, o, ensaiam mais tempo, têm um texto para, para cantar, e isso ajuda à memorização também das notas. E, portanto, um coro acaba por saber as coisas de cor. As orquestras não. As orquestras uh, trabalham naquele momento, não, não se perde tudo, com certeza. Quando já se tocou uma sinfonia de Beethoven uma vez, a segunda vez que se for, que se, que se for tocar, nem que seja ali a dois ou três ou quatro anos. Já não é rigorosamente a primeira vez, mas a maior. Mas quer dizer, se, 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 se lhes perguntarem para tocar sem a partitura, é óbvio que não tocam, não, não, não há hipótese, tem que estar a ler. E, portanto, para as orquestras, este, este sistema de estar a ensaiar agora para uma coisa que virá depois não serve. Mas nós não sabemos ainda completamente o que é que vamos fazer depois. Porque isso vai depender de quando é que podemos começar a trabalhar. Eu não me valia a pena estar a ensaiar. Agora, coisas, por exemplo, devo dizer que nós temos programação no fim de março que ainda não foi cancelada. A programação que temos no fim de março não foi cancelada, mas eu não tenho expectativa nenhuma de a fazer. Porque, porque os estados de emergência são renovados de 15 em 15 dias. Uh, portanto, neste momento, a única coisa que sabemos é que até 16 de março não há hipótese, mas depois de 16 de março, pode ser que já deixassem fazer, não sei. Agora, portanto, eu não podia estar a ensaiar para uma coisa que se calhar não sabia se ia acontecer, não é? Portanto, para nós ficou completamente fora de questão, enfim, as pessoas foram, foram para casa, fomos todos encerramos a sede, começámos a atividade e, e aguardamos, e aguardo ansiosamente que, que possamos voltar à atividade, tenho muita esperança que possamos voltar à atividade em Abril, espero que isso seja realmente possível e que depois, a partir dali até ao fim do ano, as coisas vão progressivamente melhorando. Não estou excessivamente otimista, também não estou pessimista. Não, não, não estou a achar que isto se vai resolver tudo rapidamente. Um dia é para o outro, possível. claro. mas também, quer dizer, acredito que o Estado há, há de ser cada vez melhor, e à medida que as pessoas forem sendo vacinadas, que, que iremos recuperar alguma coisa da nossa vida, de, daquilo que tínhamos antes. Tudo completamente, tenho dúvidas ou, ou demorará muito tempo, mas, mas quer dizer, acredito que sim, que, que um dia voltaremos a ter salas de espetáculos cheias, que as pessoas vão sem assistir aos, aos, aos concertos e que nós possamos ter músicos no palco sem limitações e sem pensar que para este programa eu precisava de 50 músicos, mas só posso lá pôr 30. <laughs> é, é muito complicado. Pois é. Uma orquestra como a Filharmonia tem vários objetivos. Eu sei que consideras a formação de públicos como prioritária. Uh, tem tido muitos obstáculos este longo caminho? Sim, essa é. Uh, as orquestras, a Filarmonia das Beiras insere-se num conjunto de orquestras regionais que foram criadas, foram, digamos, projetos de iniciativa governamental, mas que depois. Que, apesar do Estado dar o seu contributo em termos financeiros, têm que ser geridas e também sustentadas localmente, regionalmente. Há três no país, a Orquestra do Norte, a Orquestra Filadelnia das Beiras e a Orquestra Clássica do Sul, que está sediada no Algarve. E um dos objetivos principais destes, da criação destas orquestras tinha a ver com levar a música... Sinfónica, a música enfim, considerada ou dita de uma forma fácil, clássica, é um, é, um, é um termo muito redutor, mas é aquele que às vezes mais facilmente identifica o um, um, que é que estamos a falar, Sim. com o público em geral, às populações que não têm acesso a essa, a essa música. Esse, esse propósito faz todo, em abstrato, faz todo sentido, mas depois quando eu vim para a orquestra em 99, a orquestra tinha começado em 97, com o tempo percebemos que não é... quer dizer, não é um processo imediato e fácil, isto é, sim senhora, nós vamos, levar, queremos levar isto às pessoas porque entendemos que é importante, mas as pessoas nem sabem o que é isto e se não souberem o que é isto se calhar não aderem e nem, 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 nem ganham gosto por... por por aceder a este bem cultural porque não não o conhecem é algo que é que é desconhecido e portanto não chega eu pensar que é muito importante que as pessoas conheçam a Quinta Sinfonia de Beethoven porque se calhar as pessoas a partida, nem estariam muito curiosas ou muito interessadas em em saber o que era isso e portanto o, o desafio de facto mais importante quando se fala de criar públicos é como é que nós enfim, eu estou a falar da música clássica, mas nós sabemos que há um déficit geral de consumo de, de bens culturais na sociedade portuguesa, não é? Exatamente. Não, não, é, não é uma coisa exclusiva da, da música, ou neste caso da música, da música erudita ou música clássica, não é? E, portanto, o que é que nós, agentes culturais, e, e obviamente, e quem tem responsabilidades políticas na área da cultura, temos que fazer. Para, não é a questão só da música clássica ou do, ou, ou do teatro ou do, ou do bailado. Genericamente, é o que é que nós temos que fazer para, de facto, um, levarmos à, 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 à nossa população, levarmos que a nossa população tenha a noção de que isto é algo de importante nas nossas vidas. Um, e que eu penso que, obviamente, não vale a pena agora discutirmos isso, que seria uma sociedade sempre. Melhor a vários níveis e, e, e com outro tipo de, de, de leitura das de, coisas e da vida. Enfim, quer dizer, às vezes dizem ah, sociedades mais avançadas, isso é para sociedades mais ricas e mais avançadas, têm mais acesso à cultura. Eu acho que ponho ao contrário. Será que a nossa sociedade se calhar não está tão avançada e não é tão rica precisamente por causa desta falta de cultura? Falta não é, e, não estamos, e, e é um dia estarmos à espera de sermos enfim, uma sociedade mais avançada e mais rica para aí começarmos a consumir cultura? Não, eu acho que é exatamente ao contrário. Acho que um, um, verdadeiramente aquilo que, que faz com que a nossa sociedade tenha. Enfim, tantos problemas que se falam de questões de produtividade, de questões de, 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 de muitos outros níveis, têm muito a ver precisamente com esta, esta, esta falta de, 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 de consumo de bens culturais, de prática cultural de, um, que teria de certeza enfim, resultados muito diferentes depois a, a outros níveis. Aliás, eu conheço histórias. Incríveis em, em Portugal sobre isso, não vale a pena agora estar entrar em grandes questões antropológicas, mas quer dizer, quando a, a, a música e a arte genericamente se começaram a democratizar nas nossas sociedades, não é? uh, no período do iluminismo e de outros, quando, mesmo antes ainda no Renascimento, quando as classes de, de burguesia começaram a aceder aos bens culturais, que eram, que eram enfim, um privilégio apenas do, dos nobres e, do, e, do, e, do, e do, dos reis, do, dos papas, do, dos bispos que tinham grandes grandes palácios, grandes orquestras pintores que podiam que, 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 que na altura criavam as obras de arte quando isso começou a ser uma, uma coisa mais popular mesmo os teatros, começaram a ser os primeiros teatros públicos, etc quando nomeadamente a música se democratizou em Portugal não havia, digamos uma classe digamos com poder económico suficientemente culta para ter continuado a suportar as artes quando elas deixaram de ser pagas pelos reis, pelos, pelos bispos, pelos papas. Portanto, isso é uma coisa que vem em Portugal desde o século XVII ou do século XVIII. Portanto, é um, é um problema eh, já muito, eh, muito antigo e que não se resolve, não se resolve facilmente. Ainda que eu acho que tem havido uma evolução enorme, e mesmo nos últimos anos em Portugal, eh, a vários níveis. Portanto. O que é que nós podemos verdadeiramente fazer? Deixa-me contar um episódio que eu acho fabuloso. Uh, conhecem seguramente na Marinha Grande uh, há um pequeno teatro que é o teatro uh, Stephens, exatamente, que é numa fábrica e esse personagem foi a pessoa que foi, penso eu até, por influência do Marquês de Pombal, ou pelo menos da coroa portuguesa na altura, que construiu ali aquela fábrica, que foi a seguir ao terremoto, teve a ver com, com a questão de produção de vidro para enfim para depois resolver as necessidades todas que houve de reconstrução de Lisboa e do país um, e aquele teatro existe porque o portanto o proprietário da, da, da fábrica e quem instalou aquilo tudo tinha produzir peças de vidro artísticas e uma das coisas que fez foi dar aulas de música aos trabalhadores ter um teatro para que eles tivessem também essa componente, porque achava que eles precisavam desenvolver a criatividade, porque precisava dessa criatividade também para a produção de, de, das peças artísticas de vidro. e está tudo escrito lá no, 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 no teatro. E eu, de facto, penso, é incrível, tem que vir um tipo estrangeiro aqui para Portugal com uma ideia que, que, é, que isso é uma coisa normal, perceber que isto é importantíssimo, quer dizer, que a vida do, do, das pessoas que, que foram buscá-las ao campo para trabalhar nas fábricas, Pessoas de trabalho, de vida rude, de vida dura, de vida difícil, têm que ter contacto com, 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 com a arte, de alguma maneira. E que isso é muito importante também para o trabalho que desenvolvem. Portanto, a ideia dele de tentar, enfim, incutir nestas pessoas alguma coisa de artístico, foi, através da criação, ter um teatro, pousa a aprender música. E a, a fazerem música, e a fazerem teatro, e fazerem outras coisas. É, mas teve que ser um tipo inglês que veio para aqui fazer isto, porque, porque para nós é tudo, já fazer a fábrica era difícil, pois quanto mais ter, e, e dar, dar este passo perceber, para perceber as coisas na sua dimensão global, claro. mais difícil ainda. Portanto, obviamente, o nosso trabalho de conquista de públicos é um trabalho prioritário. E é talvez o maior desafio. Mas eu, eu encaro isto, aliás, devo dizer, com alguma satisfação, porque acho que o temos conseguido fazer. Há muitas estratégias, e, e trabalhar os públicos uh, tem, que se, tem que se ver em várias vertentes. É trabalho específico para públicos mais jovens, porque quando nós fazemos, por exemplo, música na escola, ou espetáculos ah. para criança, ou ópera infantil em português, estamos a levar. Estamos a despertar nestas crianças o gosto, o interesse, o conhecimento por isto. É muito gratificante para nós, que fazemos o Música na Escola há mais de 20 anos, um, todos os anos familiares de crianças, e que como são essencialmente do primeiro ciclo, um, acompanham o processo ao longo de quatro anos, os programas nunca são iguais, e que nós percebemos de ano para ano que vamos perguntando coisas sobre a orquestra, sobre os instrumentos e que eles sabem, foram aprendendo. Um, e... E quer dizer, saberem o que é uma orquestra, como é que funciona, que instrumento é aquele, que tipo de som é que faz, qual é a diferença daquele para o outro, é uma coisa devia ser normal, devia ser conhecimento geral das pessoas, não só para quem gosta de música, não é? Mas depois, obviamente, também são importantes os outros programas. Uh, nomeadamente como também já fizemos em Estarregia, por exemplo, concertos comentados para, para públicos, uh, uh, para famílias, uh, um conceito mais para para, para para famílias mais alargados digamos exatamente e que aí já não é só o público infantil um, e que normalmente, de facto, nós percebemos que tem que tem muito essas pessoas gostam muito quando percebem que as coisas são explicadas é claro, é claro. uh, a música dita clássica tem esta, talvez esta diferença em relação a uma música mais uh, enfim, uma música mais popular, mais ligeira que é, toda a música, na minha perspectiva, tem que apelar ao nosso aos, ao, às nossas emoções, aos nossos uh, tem que mexer connosco do ponto de vista emocional, se não, de facto enfim, se não tiver uma mensagem que nos toque, de alguma maneira é mais difícil, não é? Portanto a primeira coisa que nós gostamos uh, na música é a parte lúdica, digamos assim, é o prazer que nos dá ouvir, de maneira como nós nos identificamos ou não. E, e nós sabemos que, enfim, fundamentalmente, uma música de caráter, às vezes, mais, mais comercial, as pessoas sabem como é que se faz música para atingir esse objetivo. Agora, a música uh, dita clássica tem também, às vezes, outra componente, que é uma parte que, a que apela ao nosso cérebro, ao nosso entendimento, à nossa compreensão do que é que está uh, ali por trás. E, e isso não se chega lá de uma forma tão fácil. Mas quando é explicado, e se percebe porque é que o compositor fez assim, e o que é que isto quer dizer, uh, mesmo em música que não tem texto, não é? Se nós fomos para a música de caráter mais ligeiro, mais popular. Para, lá, para o fado, para o rock, para o pop, seja o que for, nós conhecemos essas músicas porque tem, normalmente têm um texto. E obviamente também nos textos há textos de melhor qualidade e textos de pior qualidade é isso, e há melodias claro. melhores e piores. <laughs> Mas sabemos que há coisas muito básicas, não é? Coisas simples que não têm nada a saber e que entram muito facilmente na, no ouvido das pessoas, por isso é que há alguns géneros musicais hum, que, enfim, que atingem em Portugal facilmente. Um grande, uma grande acertação no público, porque são muito simplistas, são muito básicos, vivem à, à custa de dois ou três acordes, é? enfim, sabemos do que é que estamos a falar, não é? E, portanto, a coisa é, é muito fácil. Quando começa a ser um bocadinho mais elaborado, quando começa às vezes, mesmo a música, mesmo as grandes bandas de rock, mesmo que começam a elaborar um bocadinho mais, já se calhar já. Já nem toda a gente acompanha... Chegam o a tanto, campada, não chegam a, não, não é? a tanto público. É Ainda assim, muitas vezes, tudo isto tem é um texto. E às vezes só o texto é importante para transmitir. -se. Se vamos ouvir uma sinfonia de Beethoven, não há um texto. E é uma música complexa. Pode ser bonita, pode ficar no ouvido, as pessoas podem gostar, com certeza. Mas é complexo. A construção que está por ali é complexa. E é mais difícil nós gostarmos de uma coisa que não compreendemos. Portanto, uma música que só apela ao lado emotivo ao lado auditivo, daquelas melodiazinhas que nos ficam logo no ouvido, é fácil. Se é preciso mais qualquer coisa para a ouvirmos, fica um bocadinho mais difícil. Ora, a nossa experiência é quando explicamos às pessoas como é que uma sinfonia funciona. Por exemplo, a 5 Sinfonia de Beethoven, das mais conhecidas, não é? Aquela pequena célula musical do início, como é que ela de repente aparece mais à frente e se calhar não nos apercebemos e estava lá? E as pessoas começam à procura daquilo. O prazer da audição de uma peça destas deixa de ser só a parte auditiva, mas é também a parte intelectual. E aí temos, eu direi, temos um prazer duplo, porque por um lado ouvimos e gostamos e aquilo conforta-nos e toca-nos do ponto de vista auditivo meramente auditivo e emocional, mas depois temos outra compensação que é descobrimos coisas e percebemos como é que elas se ligam, como é que elas funcionam. Por isso, de facto, este trabalho é importante, não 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 é fácil, um, uh, mas eu acho que o temos conseguido fazer uh, com algum êxito. Uh, queremos sempre chegar mais longe e será possível. Bom, outra a outra área muito importante e tu, tu conheces bem o nosso trabalho tem a ver com a nossa abertura e a nossa diversificação para diversidade de géneros, Sim. cruzarmos com outros géneros musicais. E isso também tem sido muito importante para a nossa afirmação uh, junto do público e, e, e claramente o, nosso, o âmbito do nosso público aumentou a partir do momento em que, em que começámos a fazer sempre o fizemos, mesmo desde o início da orquestra ou algumas experiências, mas começámos a fazê-lo de uma forma não esporádica e não porque calhava, mas de uma, uma maneira enfim, mais pensada e, e, e organizada no sentido de fazermos projetos com, com, outro, com vários artistas de outras áreas musicais, que, que nos, enfim, já nos dão imenso, imenso prazer fazer, porque, um, porque de facto é. E, e lá está, a qualidade não tem nada a ver com, com os géneros musicais. Em todos os géneros musicais há música boa e música má, não tem nada a ver. E, portanto, são de facto coisas que, que para nós nos dão imenso prazer fazer, até é bom porque às vezes corta um bocadinho aquela nossa rotina. Depois é uma coisa que obviamente fazemos e que normalmente atingimos um público mais vasto. E por muito que nós gostemos de fazer a música que fazemos, ir para um palco e ter uma sala cheia é completamente diferente. É, é, quer dizer, é, claro podemos estar a fazer uma quinta sinfonia de Beethoven para 100 pessoas ou 200 pessoas e vamos fazê-las com a mesma vontade e com a mesma é, concentração e energia, com certeza. Mas depois fazemos um, um concerto no Mel Arena para 14 mil pessoas, como fazemos com o Harry Potter. Isso é uma coisa, uma experiência, não é? Ou, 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 ou outro tipo de, de, de concertos onde normalmente sabemos que são públicos mais, mais abrangentes ou mesmo quando são coisas em, em que o público não é, não é tanto, se calhar a sala não permite olha, eu estou-me a lembrar do, do projeto que fizemos convosco, o Chave Mega em Estarreja, em, em claro a sala não, não, não permite levar 5 mil pessoas, não é? é para Mas para nós estamos no palco, tudo aquilo que estamos a fazer é tão envolvente e tão e, e tão bom, e sabemos como é que o público reage, para nós também é muito importante, não é? E isso também nos trouxe muita projeção e muita visibilidade junto a um público mais alargado e tenho a certeza que trouxe público aos nossos outros concertos. Porque eu já me posei com pessoas, que às vezes nos filmam, imediatamente mais aqui em Aveiro, falam connosco no fim do concerto, e desde, desde que fui aquele concerto com não sei quem, a partir de agora vou a todos. Pronto, ainda bem. Ainda bem. Era, era esse também o nosso objetivo. E as Parece pessoas sim. de facto descobrem que há aqui um instrumento musical, ainda por cima está aqui perto, está na região, que, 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 que pode ser bom, pode ser importante para as suas vidas, para o seu dia a dia, e que não está assim tão distante e que não está só na televisão de vez em quando, quando ou, ou só em Lisboa ou no Porto. E eu acho que esse trabalho mais ou menos temos -o conseguido fazer, enfim, com. Com as dificuldades normais que toda a nossa atividade tem sempre, mas temos conseguido fazê-lo. Muito bem, Tónia. Eu não queria terminar esta conversa, apesar de teres, de teres já aqui referido a esta angústia de não sabermos o que é que, o que, é que nos depara nos próximos tempos, o que, é que vamos, o que é que vamos encontrar, mas só te queria, neste final, perguntar-te o, é o que é que a Filharmonia tem dentro da manga do fraco para os próximos tempos. O que é que, pelo menos, te tinham... Pronto, nós tínhamos vários projetos aí muito interessantes uh, a serem, uh, tanto previstos, que, entretanto, acabaram por não, por não se concretizar. Enfim, temos expectativas que alguns vão ser adiados, outros provavelmente deixarão de, de, de acontecer. O primeiro projeto que eu, um, que eu, enfim, vou talvez agora ressalvar este, mas que eu espero que seja possível acontecer um, e porque é só no fim de Abril, tenho mesmo muita esperança que seja possível acontecer, mas estou aqui a fazer figas até o dia 11 de, de março, quando vier planos de confinamento, perceber se vão deixar realmente abrir os espaços culturais. É um projeto com o Quarteto do Rio, que é um quarteto emblemático brasileiro de, de, de Bossa Nova, que são os. Um, uh, que são. Uh, que são quatro músicos brasileiros que fazem excelência. excelência, que cantam e tocam, cantam a voz e tocam, e que têm agendados connosco três concertos para o fim de semana 23, 24 e 25 de abril, sendo que um deles é aqui muito perto, em Ovar, no dia 24. E no dia 23 será em Leiria no Festival de Música em Leiria, e no dia 25 no Festival da Prima... para encerrar o Festival da Primavera em Viseu. Portanto, esse é o primeiro grande projeto hum, que, que eu espero que possa acontecer. Devo dizer tudo o que tínhamos previsto até lá, tenho dúvidas que possa, que possa acontecer. Tínhamos agora, no fim do mês, no dia do teatro, a reposição de um projeto muito interessante que fizemos. Que fizemos a, também, que estariámos aqui perto, aqui em Albergaria, que era o Pinóquio com a Companhia Teatro uhum. Jangada, portanto, é teatro com música ao vivo, música de orquestra ao vivo, Iria, iríamos fazê-lo no dia do, no dia mundial, do, do, mundial do teatro. teatro, mas como é 27 de março, não estou com muita esperança que isso seja possível. Depois tínhamos concertos de Páscoa, logo a seguir, também. Não estou com muita esperança, mas espero que, de facto, no início de abril seja possível retomarmos a atividade. Portanto, o um primeiro projeto que, que temos é esse. Temos o um, Música na Escola, que eu já referi aqui há bocadinho, no contexto dos da, da nossos, nossos projetos de formação, que, eh, que normalmente de, de estaria a decorrer agora, fevereiro e março, e portanto, foi todo adiado, e que esperamos que, partir partir de maio, não sei se em abril vai ser difícil, mais, quanto mais não seja por esta questão que temos muito em cima para agendar essas coisas e para as escolas se organizarem, mas esperamos que a partir de maio seja possível fazer. Um, temos, um, e depois temos normalmente ali também em maio, junho, temos projetos de formação com com a Universidade de Aveiro, com os alunos, com outras escolas, Santa Combadão, por exemplo, a Escola de Artes, de, a Escola de Artes do Dão. Uh, temos também os reencontros de música contemporânea, onde vamos criar uma peça para, para saxofone e orquestra de um, de um jovem uh, compositor português. Uh, e, e depois temos outros projetos que agora temos que perceber se vão, se vão sofrer, se vão ser. Uh, um, reagendados ou não. Algumas coisas eu não queria estar a mencionar porque como estão ainda muito sem saber se vão acontecer, quando, quando vão acontecer e eu não quero antecipar mal aos promotores desses, desses concertos não, não queria Preciso, estar a digamos claro. ainda a, a falar nisso um, e eu, eu diria que de facto tem a ver com o que disse há pouco, neste momento uma das preocupações é esta indefinição temos muitos projetos Agora temos que perceber o que é que ainda vai ser execuível, o que é que ainda se consegue fazer ou não. Uh, e portanto no, no imediato espero que seja possível abrir em... retomar a atividade em, em abril e começaríamos com um grande, com um grande projeto. Um, depois vamos entrar em reengendamentos de coisas que estavam previstas. Música na escola... Este, os reencontros com têm data marcada, os projetos com a Universidade de Aveiro, com a Escola de Artes uh, um, do Dão, Tínhamos, e, e espero que mantenhamos o, o concerto com o André, com o André Bocelli em, em, em Coimbra. O Harry Potter, que eu falei há bocadinho, que normalmente uh, teria sido agora em fevereiro, uh, foi adiado para, para novembro. Uh, pronto, e a partir de outubro temos a nossa programação normal o dia, o, dia, o dia mundial da música que é feito em conjunto com o Conservatório de Música de Aveiro Música na Escola e em Outros Conselhos o Festival de Música de, de, de Aveiro o, o, os festivais de outono uh, temos também o Festival de Leiria e o Festival de Alcobaça com o um projeto de uma ópera de câmara que é o, o retábulo do Maestro Pedro de, de Falha Portanto, todos estes projetos estão a ser elaborados, mas agora estão um bocadinho neste limbo. Vamos lá ver quando é que se podem fazer. Datas, reagendamentos. Portanto, temos muitas, muitas coisas. Temos um, temos um projeto que iniciámos o ano passado e que queremos retomar também este ano, que é o Poesia e Jazz, que é um projeto com o Nicolau Santos, que tem parte da poesia digamos, com ele, mas depois tem o quarteto do Mané Lourenço, o quarteto de Chace. fizemos um projeto que fizemos em Albergaria quando foi o dia mundial, da, o dia da, perdão, o dia da Cira, e uhum. queremos, e, e temos previsto manter esse projeto também, fizemos isto também no, no São Luís em, em novembro passado, e portanto estamos, hum, estamos a, agora, vamos entrar na fase de reagendar, pegar todos os projetos que estavam em cima da mesa, e ver o que é que ainda o que é que ainda vamos regendar. Estou-me a lembrar de um outro muito interessante que temos também com o Mário com Augusto, que é um programa só de bandas sonoras, mas comentadas pelo Mário Augusto filmes. programa de filmes, já temos feito isso muitas vezes, mas agora portanto, partimos para uma, para uma coisa mais elaborada, comentada por ele, com projeção, de, com projeção relacionada com, com os filmes em que estão, a ser, que estão a ser feitas as bandas sonoras. Um, pronto, ao nível da Música Clássica, basicamente são os, os festivais que, que mencionei e, e outras ações de formação, nomeadamente para, para jovens músicos, vamos estar dependentes de haver restrições ou não, porque pode não ser fácil fazer estágios de orquestra daqui até ao verão. Normalmente fazemos isso ali em julho, estamos sem saber se vai ser possível ou não. Pronto, eu acho que antes da de, de segunda metade de março não vamos conseguir planificar muito. Temos o, o, os nossos uh, projetos previstos, vamos agora ver o que é que é executível. É vamos imaginar que, sim senhora, vai abrir, mas agora há uma limitação de pessoas no palco que ainda é maior do que havia antes. Bom, tudo isto tem que ser outra vez uh, repensado uh, e, portanto... Basicamente, é isto. É isto. São, estes, neste momento, os nossos, os nossos dilemas. Os nossos em suma, grande, uma grande atividade que as pessoas têm que estar atentas àquilo que vai acontecer e sim, sim. que é para vos poderem seguir. Um, António, eu agradeço muito esta conversa. Eu é que agradeço. Uh, espero que tudo aquilo que disseste se possa concretizar. Obrigado, parabéns, parabéns, para o vosso bem, parabéns de todo, de todo o público que gosta de vos, de vos ouvir. Espero uh, voltarem em breve uh, a ver-vos no palco do, do Cine Teatro Estarreja. Estamos ansiosos. Apesar de, apesar de ficares de costas, mas nós perdoamos. <laughs> e um grande abraço Mais e eu até já. Até breve. Até Muito breve. Obrigado. Obrigado, um obrigado pelo convite. Obrigado. bye